E aí pessoal, tudo bem? André Bono, blog Valor novamente, mais um vídeo aí pra gente bater um papo aí. Hoje eu vou falar sobre produtividade. Eu falei já sobre produtividade no vídeo passado, mas eu falei sobre produtividade em investimentos. Hoje eu vou falar sobre produtividade em formação de patrimônio. O que é produtividade em formação de patrimônio? Bom, normalmente todo investidor, quando ele faz os seus investimentos, ele quer se preocupar com a rentabilidade do investimento. Porque isso ao longo de um tempo vai formar uma reserva financeira que vai fazê-lo realizar um objetivo, né? Na verdade, o investimento não é o fim, o investimento é um meio. Sempre o investimento é um meio pelo qual um investidor quer realizar algum objetivo, né? Um investimento, ninguém quer juntar dinheiro só por juntar. Ou você quer juntar para poder fazer um consumo, ou para você realizar algum sonho, algum projeto, ou para você viver dos seus investimentos ao longo do tempo, ou planejar sua aposentadoria. Enfim, é isso. Então, o investimento é um meio, não é um fim em si só, né? Por si só, ele é um meio para você atingir alguma coisa. Então, a rentabilidade dos investimentos, ela sempre é observada por todos os investidores como uma forma de você fazer esse dinheiro trabalhar e te auxiliar nesse processo de formação desse patrimônio. Porém, não é só a formação do patrimônio por meio da rentabilidade que é feita, ou seja, a formação do patrimônio não se dá só pela rentabilidade dos investimentos. Ela se dá também pela sua capacidade, no seu trabalho, na sua atividade profissional, de continuar acumulando recursos, né? E aí tem uma questão que é a questão de foco, né? Foco do investidor. E onde ele deve estar concentrado para produzir essa formação de patrimônio? Quando o investidor ainda está iniciando os investimentos, o foco dele não está na rentabilidade, porque a rentabilidade de um valor pequeno, ela é pequena. Então ele não ajuda absolutamente nada. Não sei se vocês estão ouvindo um barulho aí, tem alguém aqui furando alguma coisa aqui em cima, mas enfim, acho que dá para a gente tocar. E aí é o seguinte. Quando o cara tem pouco dinheiro, quando o investidor tem pouco dinheiro, qualquer rentabilidade que ele tiver vai ser pouco, porque isso não vai ajudar em termos absolutos na formação do patrimônio dele. Porque o montante é pequeno, então ele pode ter a melhor rentabilidade do mundo que não vai adiantar absolutamente nada. Rentabilidade sobre patrimônio pequeno é pequena. Então, a formação de patrimônio vai se dar na capacidade que esse investidor tem de continuar acumulando recurso. Então, eu já falei várias vezes aqui sobre a acumulação de patrimônio. Sobre que o mercado financeiro não é um lugar para você ganhar dinheiro, mas sim você proteger aquele dinheiro que você já conquistou, né? Já falei sobre isso também. Isso tem a ver com a produtividade. Muitas vezes o investidor ele foca muito, muito, muito na rentabilidade do produto, se vai ter a melhor rentabilidade possível e tudo mais, e ele esquece de fazer o dever de casa dele, que é se dedicar à sua atividade profissional, onde ele é bom, onde ele é especialista e onde ele ganha dinheiro com aquilo. Então, muitas vezes, você querer tirar do mercado financeiro uma coisa que ele não pode te dar, ou se ele for te dar, ele vai te dar com um risco exagerado, onde você pode até colocar em risco aquele patrimônio que você já conquistou. Então, é querer você forçar a barra, é você espremer demais essa situação, entendeu? Então, isso não funciona, né? Não funciona. Você tem que ter um processo de acumulação de patrimônio, além da própria rentabilidade dos investimentos, que é proveniente do seu trabalho. Então, ser produtivo, muitas vezes, é o que vai te fazer ganhar mais dinheiro e fazer a sua formação de patrimônio se acelerar, né? Então, nem sempre é o investimento que vai fazer isso. O que vai fazer isso é a sua capacidade de continuar guardando, continuar acumulando recursos. E essa capacidade de continuar guardando, continuar acumulando, você vai ter quanto melhor você for sucedido no seu trabalho. Então, a produtividade no que se refere à formação de patrimônio é você dedicar os seus esforços, né? Você dedicar os esforços que você quer fazer, precisa fazer para poder fazer esse seu patrimônio crescer, aonde ele mais pode crescer. E naturalmente, isso sempre vai acontecer na sua profissão, no seu trabalho. Você vai ter uma capacidade de juntar dinheiro, de acumular recursos no seu trabalho muito maior do que no mercado financeiro, tá? Então, independente, mas eu tenho 1 milhão, beleza, mas no seu trabalho você vai conseguir mais do que a rentabilidade dos investimentos. Porque a rentabilidade é só para dar uma protegida naquele valor ali. Então, manter produtividade na formação do patrimônio é você manter o foco onde vai te dar mais retorno.
né? Onde você consegue prover mais, desenvolver mais ainda a acumulação, e não onde vai te dar a maior rentabilidade no mercado financeiro. Então, muitas vezes, o investidor ele privilegia ficar cuidando muito da carteira e esquece da outra parte. E se ele esquece da outra parte, vai ser mais difícil. Então, às vezes, um investidor que tem uma boa carteira com excelente rentabilidade, ele pode perder, digamos assim, se isso fosse uma corrida de Fórmula 1, por exemplo, na formação de patrimônio para o outro investidor que não tem uma carteira nem tão boa, mas está focado na sua atividade principal, na sua atividade profissional, que é onde ele é o craque, que ele sabe fazer a coisa acontecer e sabe ganhar dinheiro, acumular dinheiro, né? Então, a formação de patrimônio não se dá na rentabilidade do mercado financeiro, ela se dá no seu trabalho, na sua capacidade de continuar acumulando. Então, foque nisso, tenha isso em mente, que ser produtivo na acumulação de patrimônio não é ter a melhor rentabilidade dos investimentos. Não é necessariamente isso. Mas sim você focar naquilo que te dá mais retorno, te permite acumular ainda mais e da maneira mais rápida. E muitas vezes não vai ser no mercado financeiro, certo? Na verdade, a maioria das vezes não é no mercado financeiro, na maioria das vezes é no trabalho do sujeito, né? Ele vai lá e trabalha e faz isso aí. Então, um outro ponto que vale a pena pensar é que às vezes o investidor ele pensa que os investimentos é como se fosse uma corrida de Fórmula 1, né? E ele quer encontrar o melhor investimento, e esse investimento é como se fosse hoje, quem gosta de Fórmula 1 sabe, a equipe Mercedes, por exemplo, é a que ganha todas as provas, né, atualmente. Então ele quer achar qual é a Mercedes, sentar lá e dirigir, né? E aí só que todos os pilotos, eles querem sentar na Mercedes também, e todos eles têm um objetivo único, que é dar, sei lá, 70 voltas no mesmo circuito e chegar até o final, quem chegou primeiro ganhou, beleza. Só que nos investimentos, os objetivos são completamente diferentes, em prazos diferentes para serem realizados. Então, necessariamente, você não vai, a Mercedes não vai ser útil para você, tá? Então, mantenha o foco, não adianta pensar só em rentabilidade, você tem que manter o foco na acumulação de patrimônio, naquilo onde você consegue acumular patrimônio mais. Porque ali você maximiza a possibilidade de acumular. Isso é ser produtivo na acumulação de patrimônio. É focar não na rentabilidade dos investimentos. Pode até ser que seja, mas mais imprescindível é onde você mais consegue produzir e acumular dinheiro. Porque senão você vai começar a triturar os seus investimentos, querer arrancar deles o que eles não podem te dar. E aí você vai se submeter a riscos elevados, custos elevados e o pior, tá? O pior de tudo que eu sempre falo, tenho falado nos últimos vídeos e tal, você vai virar um bobão na mão de bancos e corretores, que vão te empurrar um monte de porcaria te dando um monte de argumentos estapafúrdio para você comprar, tá? No mercado financeiro, argumento é uma coisa que é feita para venda de produto, tá? Ah, porque às vezes eu vou numa reunião com um fundo de investimento, o cara fala, não, que a nossa estratégia é a seguinte, quando a bolsa sobe, a gente fica comprado em ação, quando ela cai, a gente faz uma operação para tentar ganhar quando ela cai também, e aí a gente consegue dar um bom resultado. Ah, que legal, então é simples assim, então qualquer um que me disser essa mesma frase aí, né? Então, às vezes você vai ter um contato com a pessoa lá do banco ou da corretora que está te vendendo isso, ela vai falar, ah não, olha só, esse fundo é bom, sabe por quê? Porque esse fundo, quando a bolsa sobe, ele compra as ações que estão subindo. E quando a bolsa cai, ele se desfaz dessas ações. Então ele consegue manter lá em cima a rentabilidade. Depois quando sobe de novo, ele fala, isso, que coisa interessante, isso é um argumento de venda. Entende? Isso é uma bobagem. Qualquer um pode falar isso. Agora, entregar isso de fato é que é o desafio. Então, tem muitas coisas no mercado que você tem que ficar atento, porque se você não tiver um foco, não tiver uma determinação, uma disciplina de entender o que é melhor para você e aonde deve estar seu foco, você pode se iludir com coisas que não vão te levar rigorosamente a lugar nenhum. Então, tenha atenção a isso e mantenha o foco e seja produtivo na sua formação de patrimônio. Beleza? Um abraço, até o próximo vídeo. Tchau, tchau.